com esse atraso. Não se repetirá. Vamos fechar mais um ano. É o último exame. Flexiona o braço direito atrás da cabeça, puxa o cotovelo para baixo. Troca. Trocou. Junta os dois pés. Três tempos embaixo, um tempo mão na cintura aqui, ó. Vou só mostrar, não faz nada. Um, dois, três, subiu. Ok? Comigo, vai. Um, dois, três, um. Um, dois, três, dois. Um, dois, três, três. Um, dois, três. Seu descanso, vamos lá. Bora, os instrutores, ah, gente, os instrutores podem andar no meio deles, é para vocês ficarem parados aqui comigo, não. Vamos andar, vamos ajudar. 15 segundos. Cruzado a cabeça, mão da frente, mão de trás, devagar, tá? Eu quero duas defesas para esse cruzado, pode ser um pêndulo, pode ser um bloqueio, pode ser um passo atrás, vamos lá, um, dois,
3, 4, porque a Liga, como vocês sabem, o único patrocinador da Liga são vocês. Nós não temos